Oi, gente, eu sou a Bárbara da Agulha no Celeiro. Hoje eu vou mostrar para vocês mais uma exclusividade no miolo dos Jardins, um apartamento todo reformado. Vamos conhecer? O apartamento tem 160 metros, é todinho integrado, super descolado, com janelões, muita luminosidade, ventilação e a localização é maravilhosa, no miolinho dos Jardins. E a gente tem uma cozinha super espaçosa, todos os eletrodomésticos novinhos, prontinha para você receber seus amigos, fazer um risotinho, uma comidinha e estar junto com todo mundo. Você está procurando um apartamento reformado, mobiliado? Pare de procurar e comece a encontrar. Liga para mim na Agulha.